Após 2 meses de investigação, Francisco Soares Bittencourt, o vulgo Chiquinho, de 19 anos, foi preso na tarde da última quarta, 8 de agosto, na rua São Mateus, no Cidade de Deus, Zona Norte, por suspeita de cometer assaltos e chefiar uma quadrilha. Ele recrutava adolescentes entre 15 e 17 anos para cometer assaltos a comércios e mercadinhos na área. De acordo com o titular do 13º DIP, Walter Cabral, o suspeito foi preso através de investigação das imagens de câmeras de segurança. Ele agia em conjunto com outros elementos, da sua maioria menores de idade. A esses menores cabia justamente a prática da violência, empunhadura de armas, e ao Chiquinho, planejamento, recolher os objetos. E os alvos dessa quadrilha era justamente comércio, né? E praticava constantemente esse tipo de crime. Na nossa investigação foram identificados 3 comércios que foram vítimas de assalto dessa grandeza, inclusive uma lan house. Francisco já havia sido preso em janeiro deste ano por tentativa de homicídio e ainda tinha 2 mandados de prisão por roubos e posse ilegal de arma. O suspeito será conduzido à cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa, no centro.